Quando você tá distorcendo o volante, faz um barulho chato, mais ou menos assim, ó. Vou distorcer pra esquerda aqui, ó. Ó. Sabe o que que pode ser isso? No caso aqui do meu Clio, é essa pecinha, a bieleta, tá? A gente percebe que ela está bem ressecada, né? Muito fácil de identificar, só você olhar por baixo ali. Olha como é que ela tá com folga e a borracha ela tá descascando. Isso não pode estar acontecendo com a bieleta, pois senão ela vai fazer aquele barulho chato. Olha como é que ela tá com muita folga, não pode ter essa folga na bieleta. No seu caso pode ser outra coisa, no meu foi a bieleta, pode ser um terminal de direção, né? Pode ser a junta mucinética, né? Então vários fatores, nesse caso é a bieleta.